Sou de Nanã, Iwa, Iwa, Iwa. Sou de Nanã. Minha mãe cantava essa música pra eu dormir. Ela tinha uma voz meio rouca. Ela me colocava assim no seu peito e me apertava. Era quente. Era seguro. Tem memória nítida no meu ouvido colado no peito dela, ouvindo reverberar sua voz por dentro. Vira e mexe, eu quero voltar para esse colo, para essa música, para esse momento onde eu não precisava ser nada. Só filha, só ser cuidada, só existir ali. Eu e o mundo. Minha mãe. Eu era ali um pedaço dela. Eu não era ainda eu mesma. Eu era um ser inconsciente da minha individualidade, me deixando ser cuidada por esse colo, por essa música, por essa nutrição perfeita. Mas com o tempo esse abraço foi ficando apertado demais, foi me sufocando, me prendendo dentro dela, fazendo de mim uma projeção, um holograma, uma fantasia. Por uma necessidade de entender, afinal, quem era eu fugi. Fugi. Eu saí de casa para encontrar o meu bem-amado, o outro, o mundo, tudo aquilo que eu queria ser. Eu fiquei girando em círculos, me perdendo, entrando em espaços de profunda angústia. Então, num desses mergulhos doloridos, eu encontrei um escuro em mim e eu tive muito medo. Eu acho que pelo desespero e o medo de ficar louca, eu comecei a desbravar o mundo da espiritualidade. Eu frequentei centro espírita, terreiro, consagrei ayahuasca, fiz o Ponopono, retiro de silêncio, mesa radiônica, tarô. Eu encontrei muita coisa nesse caminho. Mas o topo da montanha dos iluminados é um lugar difícil de chegar. Eu já tava ficando sem paciência, sabe? Frustrada. Porque a minha angústia continuava lá. E agora, além de angustiada, eu me cobrava pra ser good vibes, sabe? Óbvio, né? Sem sucesso. Eu andava sonhando. Eu sonhava com uma velha bem velha, de cabelos longos e brancos, que ela queria que eu enterrasse o corpo de uma mulher com ela. Ela me falava, me ajuda aqui. Eu não conseguia me mover num estado de terror, medo. E acordava toda arrepiada. Que corpo é esse? Será que é uma coisa ruim que tá pra acontecer? Os dias seguiam, assim, arrasados. Eu não sabia onde que tava a minha alegria. Eu sentia uma raiva por estar triste. Reage, para com isso, garota! Sai disso, para! A escuridão pode ser uma grande amiga. Eu me lembro que uma amiga minha, muito zen, me falou isso. Eu fiquei olhando para a cara dela sem entender nada. A gente não foi acostumada a olhar nos olhos da escuridão. Como eu poderia enterrar um corpo sem morrer também? Como é que eu poderia confiar na escuridão? Aí numa noite, eu tava cantando, meio triste, para sobreviver à minha própria negatividade. Aí, distraída, eu acabei balbuciando a canção da minha mãe. Sou de Nanã, eu lembrei do colo dela. Eu fui caindo nesse abismo infinito da minha mágoa, da minha dor. Meu lamento por não ter sido amada como eu gostaria. Das coisas não terem acontecido como eu gostaria, mas meu choro me conduziu à queda de todas as minhas máscaras. Eu primeiro senti pena de mim mesma. Depois eu mesma fui sumindo de mim. Anônima, em queda livre. A minha frustração e a dor mais profunda estava sendo revelada ali.
Não tinha um momento, uma coisa só que tivesse acontecido e que tivesse me magoado, mas eram várias cenas de frustração, de dor. Todas formavam uma só imagem, uma grande fracassada irreparável. E no fundo desse poço, a minha vista foi se acostumando com o escuro. Eu comecei a enxergar. Eu senti algo se aproximando de mim. A humildade de quem se entrega para a morte. Para a morte de quem eu achei que fosse ou que eu queria ser. Eu percebi, finalmente, a minha vulnerabilidade como uma força imensurável. Eu entreguei ali a minha sede de ser alguma coisa, de saber, entender tudo. Eu estava entregue ao breu. E finalmente eu me sentia livre. Eu percebi ali, no núcleo daquela dor enorme, sem nome, uma esperança. Eu jamais seria a mesma. A escuridão estava sendo minha amiga. Afinal, eu finalmente me entreguei. Eu fui raptada por algo tão profundo quanto esquecido. Estava aprendendo a morrer. Estava voltando para a terra, pro tudo, pro útero, de tudo que há. Eu comecei a cavar. Era tudo que me restava. Descendo as camadas de terra para chegar ao centro de tudo. O que eu não tinha percebido era que ao cavar tão fundo eu estava nascendo novamente. Como uma espiral que desce e ao mesmo tempo sobe. Eu estava ajudando a velha a enterrar a mulher morta. Eu era a velha e a morta. Eu era em cima e embaixo. Eu não tinha mais contrário.